que Deus trouxe você aqui. Olha a palavra que Ele tem para você. 1 Coríntios 10, 13 diz assim: Não veio sobre vós tentação senão humana, mas fiel é Deus, que não vos deixará tentar acima do que podeis. Antes, com a tentação dará também o escape, para que possais suportar. Eu quero que você saiba que essa luta que você está enfrentando, você vai suportar. Todas as provas que o Senhor nos permite não é para a morte, é para o nosso crescimento espiritual. Deus não livrou Daniel da cova dos leões porque ele sabia que dentro da cova dos leões o milagre seria maior. Você está entendendo o que Deus está falando com você? Ele vai operar um milagre maior nessa situação que você está vivendo. Deus permite a luta para que a partir dela o milagre possa acontecer. Deus usa o improvável para realizar algo extraordinário. E é o que Ele vai fazer na tua vida, eu quero que você creia. Eu vou orar pela tua vida. Senhor, neste momento, talvez essa pessoa não está entendendo o motivo desta prova. Talvez não está entendendo porque ela está passando por essa situação tão difícil. Deus, vai colocando a tua mão de poder e glória sobre esta vida, sobre esta casa agora, Senhor. Em nome de Jesus, que ela possa entender que esta prova que ela está enfrentando, ela vai conseguir vencer sim. Porque quando o Senhor perceber que ela não tem mais força, que ela não vai mais poder suportar, o Senhor vai entrar com a porta de escape. Vai colocando as tuas mãos sobre esta casa agora, repreendendo toda a seta, todo levante do inferno, todo laço de Satanás, vai fortalecendo esta vida, Senhor, vai derramando sobre esta vida agora unção e autoridade, para que ela possa olhar para essa situação difícil que se levantou e dizer: eu vou vencer, porque o Senhor dos Exércitos é comigo, em nome de Jesus. Pai, eu tenho certeza que não foi sorte nem acaso que o Senhor trouxe essa pessoa aqui. O Senhor trouxe para restaurar, o Senhor trouxe para fortalecer. E é o que eu creio que o Senhor já está fazendo a partir desta palavra e desta oração. Eu oro e agradeço em nome de Jesus. Vai nos comentários e diga: eu creio, eu recebo. Diga o seu nome, sua cidade, dê o seu like e se inscreva no nosso canal da Live da Fé. Todos os dias eu estou aqui com uma palavra poderosa e uma oração pela tua vida. Deus abençoe.